Nossa, mas que tiro no pé, me deu até vergonha alheia. A Polícia Federal prendeu o primo do Davi Alcolumbre, senador. O senador Davi Alcolumbre, ele é o presidente da Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal. É ele quem tem o poder, e só ele, ninguém mais, decidido pelo STF, é ele quem tem o poder de pautar a sabatina e a votação que pode colocar no STF o André Mendonça, que é o ministro indicado pelo Bolsonaro, que até hoje não tá no STF, tá? Já há mais de 3 meses esperando a sua sabatina. O Davi Alcolumbre chegou a prometer para o Bolsonaro que ele não vai sabatinar o André Mendonça nunca. Que ou o Bolsonaro troca a indicação ou o Bolsonaro vai queimar esse cartucho e não vai indicar ninguém para STF. Vai ficar para 2023. Para quem acha que isso nunca aconteceu, nos Estados Unidos tem um exemplo bem semelhante. O Obama, ele indicou um ministro para a Suprema Corte de lá e o senador, que era quem podia pautar a sabatina desse ministro, não fez. O ministro ficou 293 dias esperando para ser confirmado na Suprema Corte, não foi confirmado, o Trump assumiu e indicou outro no lugar. Só para você ter ideia que isso no mundo acontece às vezes. No Brasil nunca tinha acontecido. É a primeira vez. Não se sabe se o Bolsonaro vai tirar a indicação do André Mendonça ou não, mas a Polícia Federal prendeu o primo do Alcolumbre. O Alcolumbre tem dezenas de primos. Só que tem uma coisa, é o mesmo sobrenome dele, não tem como falar, olha, o Isaac Alcolumbre está envolvido com tráfico internacional de drogas, sem você lembrar do Davi, que é o primo famoso, que é o senador. E isso, muita gente falou, o Bolsonaro fez isso para obrigar o Davi Alcolumbre a pautar o André Mendonça. Não, não. Isso para a Polícia Federal. Se o Bolsonaro controlasse a Polícia Federal a ponto de querer obrigar o Davi Alcolumbre, ele não ia prender o primo dele. Talvez ele até dissesse: Ó, seu primo vai ser preso. Mas não ia prender o primo dele, ia prender 5 milhões de reais o primo dele. Não ia. O Bolsonaro conseguiu irritar ainda mais o senador Davi Alcolumbre agora que o André Mendonça já era. Foi para o espaço a indicação dele. Enquanto o Bolsonaro dá esse tiro de canhão no pé, o que que acontece? O Paulo Guedes tá completamente isolado, tem assessores do Paulo Guedes que dizem que ele tá com sintomas de depressão. Olha, fácil ter sintomas de depressão quando tá roubando dinheiro público, matando a população de fome, né? Bem fácil. Olha, estou triste. Por que que ele tá triste, o Paulo Guedes? Porque ontem o Ministério da Cidadania, que depende do Ministério da Economia para isso e teve que ter o aval do Ministério da Economia, anunciou o Auxílio Brasil de R$ 400. Anunciou que vai ser um valor agregado ao Bolsa Família. Vamos colocar 20% a mais no Bolsa Família. Então, quem ganhar 100 vai ganhar 120, quem ganhar 400 vai ganhar 480 e assim por diante, será um acréscimo de 20% no Bolsa Família. O Ministério da Cidadania não explicou de onde vai tirar o dinheiro. Mercado financeiro tá derretendo, tá todo mundo irritado com o governo Bolsonaro. A coisa tá feia. O Guedes não sabe nem onde enfiar a cara porque ele prometeu que isso não ia acontecer. Querem colocar 30 bilhões na conta do próximo governo, fora os precatórios, que aí é uma bomba de quase R$ 1 trilhão em 9 anos, só para você ter ideia do que o governo Bolsonaro tá tentando fazer. A coisa Brasília tá pegando fogo nos últimos dias por causa disso. Você pode ver que ontem saiu o relatório final da CPI. Aí você entrava no site da Veja, no site da Globo, no site da CNN e alguns outros sites, todas as notícias eram sobre o Auxílio Brasil. Por quê? Porque o mercado financeiro tá louco com isso. Aí você entrava nos sites de investimentos, Exame, InfoMoney, ninguém falava da CPI, só falava, olha, as bolsas estão com temor do Auxílio Brasil. Era esse o assunto do dia. Por quê? Porque isso derruba presidente. Não cumpriu o teto de gastos, derruba. Eu vou explicar isso tudo, mas antes, um segundinho, se você quer ver derrubar mesmo, inscreva-se aqui no canal. O primeiro caso do Davi Alcolumbre, do primo dele, não, é flor que se cheira, viu? Não pensa que, ó, prenderam inocente, né? Pelo contrário. E depois, o caso do Paulo Guedes, dois tiros no pé do governo Bolsonaro que fazem a pressão ao governo se tornar muito maior. O primo do Davi Alcolumbre se chama Isaac Alcolumbre. Ele foi preso, não só ele, foram presas 24 pessoas numa operação da Polícia Federal no Amapá. O Davi Alcolumbre é senador pelo Amapá. Nessa operação, é uma operação contra o tráfico ilegal de drogas, também foi preso um dos primos do governador do Amapá. Só para você ter ideia, quantos políticos envolvidos no tráfico de drogas. Tem um do PSDB que é muito envolvido com o tráfico de drogas, até o tio dele tinha um aeroporto. Eu não vou falar o nome porque esse aí ele manda matar, viu? Então mata até o primo. Não vou falar quem é, mas a gente sabe que tem muito político envolvido no em tráfico de drogas. Você vê um também, aliado também lá de Minas Gerais, que pegaram cocaína no helicóptero, enfim. Tá, o caso do primo do Alcolumbre. Ele é dono de um aeródromo. O aeródromo é praticamente um aeroporto para aviões de pequeno porte, como aquele do ex-candidato à presidência do PSDB. Pois bem, ele é dono de um aeródromo e lá pousam e decolam aviões com drogas que abastece o tráfico internacional de drogas. A operação da Polícia Federal começou
Porque a Polícia Federal achou destroços de um avião. Algum avião caiu, alguma coisa aconteceu. Depois que caiu, queimaram o avião, exatamente para não deixar nenhum vestígio. A Polícia Federal achou aquilo, começou a investigar, e falaram, opa, peraí, isso é avião usado para tráfico. Aí descobriram que o avião não tinha cadeira, que não tinha um monte de coisa, que é exatamente para caber mais drogas no avião. Eles tiram até o tanque de combustível, eles modificam para poder colocar combustível em galão. É proibido colocar combustível em galão no avião, mas eles modificam para poder colocar combustível em galão para que caiba mais droga ainda dentro do avião. Vai lotado de drogas. Eles também fazem modificação no motor para que o avião possa percorrer distâncias maiores, só para você ter ideia. E o primo do Alcolumbre, ele tinha o aeródromo e ele tem conexão com as empresas que eram usadas para lavar dinheiro. Aí muita gente foi presa, mas muita gente mesmo. Foi feita busca e apreensão, operação de busca e apreensão em mais de 40 endereços. A casa caiu para todo mundo. Eles chamaram até de Operação Ícaro. Ícaro era aquele da mitologia grega, aquele que fez asas de cera e depois ele caiu. Por quê? Porque o avião caiu. Começou com um avião que caiu. Até não era assim a operação. E aí, é uma operação da Polícia Federal, todo mundo já faz a conexão. Opa, peraí, Polícia Federal vai pra cima do primo do Alcolumbre e o Bolsonaro precisa que o Alcolumbre paute a sabatina do André Mendonça, porque o Bolsonaro está extremamente pressionado pelo Silas Malafaia e pela ala evangélica. E na semana passada e retrasada, estava uma guerra lá em Brasília para que pautasse. O Davi Alcolumbre, ele bateu o pé e falou, não, vou pautar. Aí acontece isso, muita gente fala, é um susto nele, porque o próximo é ele. Nada, é um baita de um tiro no pé. Você acha que você convence alguém na política, prendendo o primo do cara? Mas de jeito nenhum, o cara vai te odiar 10 vezes mais. O cara já te odeia, agora é que ele odeia mesmo. O Davi Alcolumbre não pode ser preso assim igual o primo dele. Para prender o Davi Alcolumbre, tem que ter uma denúncia da PGR. Quer dizer, ele não tem nada a ver com o crime, assim, ele não é investigado por esse crime, mas assim, não tem nada. Assim, é mais um constrangimento para ele, porque é o sobrenome dele, que faz com que ele tenha ódio do Bolsonaro do que qualquer outra coisa. Tá, aí, enquanto isso, o Davi Alcolumbre cada vez mais irritado, o Bolsonaro queimando, agora o Bolsonaro queimou de vez o cartucho dele na STF, é capaz, ó, coisa boa, do Lula assumir em 2023 e ter um ministro já pra indicar, porque se o Alcolumbre continuar assim, e olha, eu não duvido nada do Lula articular pra falar, ó, gente, deixa esse ministro pra depois pra eu poder indicar, que aí a coisa melhora, melhor do que deixar o Bolsonaro, eu não duvido nada. Tá, aí, enquanto isso, o Ministério da Cidadania do governo Bolsonaro anunciou o Auxílio Brasil. Assim que anunciou o Auxílio Brasil, foi mais ou menos 4 da tarde de ontem, ele sempre faz assim, estava fechando o dólar. Por quê? O dólar estava caindo, estava 5,52, chegou a 5,59, caiu 5,52, em 15 minutos subiu para 5,56. Por quê? Porque ele anunciou, e de novo, o Ministério da Cidadania não diz de onde vai tirar dinheiro. Ele só diz o seguinte, olha, a gente vai colocar uma parte disso fora do teto de gastos. Talvez a gente consiga pagar isso com os precatórios, com o calote que querem dar nos precatórios. Só que, de certa maneira, olha só como que é a hipocrisia do mercado financeiro. Quando o governo Bolsonaro disse que ia colocar 30 bilhões dos precatórios fora do teto de gastos, o mercado financeiro fingiu que não viu. Assim, tá, coloque. Paga isso fora do teto, não tem problema nenhum. Quando o Bolsonaro... Só que não passou. O Bolsonaro não tem maioria no Congresso. O Bolsonaro, quando envia uma... Quando o Bolsonaro tem uma ideia e ele envia isso pro Congresso, não quer dizer que vai passar. Pelo contrário. O Bolsonaro é tão fraco lá que isso será modificado 1000 vezes. Então, é por isso que o Bolsonaro não envia as propostas pro Congresso. Já percebeu? Ah, tem a reforma tal. O Bolsonaro não envia assim. Por quê? Porque vai modificar 1 trilhão de vezes. Ele não tem uma coesão lá pra falar, ó, gente, estamos coesos. Essa é a proposta. Vamos votar sim. Uma emenda ou outra. Não. Quando ele manda, podem modificar completamente. E aí o que acontece? O Bolsonaro mandou a dos precatórios, estão modificando isso, já era de um jeito, está completamente diferente a proposta, não se sabe quando vai aprovar, nem se isso será aprovado. Sem ter o que fazer, e com o auxílio emergencial acabando agora em outubro, o Bolsonaro tinha que fazer alguma coisa para o pessoal começar a receber alguma coisa em novembro para ele ver se ele consegue melhorar a popularidade dele. Aí ele anunciou o Auxílio Brasil e falou, ó, não sei de onde eu vou tirar dinheiro, mas vou começar a pagar. Se tiver que emitir título da dívida e pagar e dane-se o teto de gastos, faremos e que deixe fora do teto de gastos. Só que para deixar um gasto fora do teto de gastos, olha só como é que funciona a lei. Você precisa enviar uma PEC para o Congresso para mudar a Constituição, mudar a emenda do teto de gastos, aquela que foi aprovada pelo Eduardo Cunha em 2017, aquela que deram o golpe na Dilma por causa dela, entre outras coisas por causa dessa emenda, e porque queriam aprovar isso, custo que custar, e aí mudar aquela PEC e dizer, olha, o teto é esse, mas
teremos aqui 30 bilhões que ficarão fora do teto, que vão beneficiar X pessoas, explicar direitinho o que é. Só que isso tem que passar no Congresso. Bolsonaro envia isso pro Congresso, ó, vai ser R$400 o Auxílio Brasil. Pode chegar lá no Congresso, pode diminuir para 100. Ou pode aumentar para 1.000. O Bolsonaro não sabe. A partir do momento que ele envia para o Congresso, ele perde completamente o controle sobre isso. Então o Bolsonaro está apavorado. Os ministros do Bolsonaro estão apavorados. Os assessores do Guedes começaram a falar que ele está triste, que ele está isolado, que ele já não responde ligação. O ministro da Economia não responde ligação dos assessores. Esse é o nível que chegou o governo Bolsonaro. Porque o Guedes está extremamente irritado que o governo vai pagar esse Auxílio Brasil fora do teto de gastos. O teto de gastos é sagrado para o Guedes. É, tem uma coisa que o Lula fala em várias entrevistas, o Lula diz, olha, há várias amarras fiscais, amarra fiscal é uma coisa que se usa para que o governo não gaste mais do que ganha, ok? O governo arrecada tanto, não pode gastar mais do que isso. Há várias amarras fiscais, o teto de gastos é a pior delas. O teto de gastos não deu certo em nenhum dos poucos países do mundo que tentaram utilizar. No Brasil, olha só a miséria que o teto de gastos está causando desde que foi aprovado. Até hoje, a economia do Brasil, assim, um desastre total. Ok, o Lula fala, tem outras amarras fiscais. Então o Lula, veja bem, o Lula que não é presidente, quando ele dá entrevista, o pessoal do mercado financeiro vê o Lula falando e fala, é, realmente, tem outras amarras fiscais. Não precisa ser o teto de gastos. Se você substituir o teto de gastos por uma outra amarra fiscal e fizer uma balança, um contrapeso, você consegue fazer com que o país tenha superávit. Afinal, o país teve superávit em todos os anos do governo Lula. É, agora eu vou mostrar aqui o carro de som nosso, na cidade de São José, que eu não mostrei todos os vídeos de São José, ó. Superfaturada, atrasou as compradas que estavam aprovadas. Quase 2 bilhões pra comprar da Covaxin. E o povo é que paga isso, tem que ter um fim. Essa conta só aumenta. E já pagamos muito caro. Desculpar, o Brasil já não aguenta. Então vamos deixar claro, com um grito na garganta, é fora Bolsonaro. Fora Bolsonaro, meu país vai crescer. Fora Bolsonaro, acabou pra você. Fora Bolsonaro, meu país vai crescer. Fora Bolsonaro, acabou pra você. Aqui um trecho lá de São José. Quando eu receber os vídeos dos carros que estão rodando hoje, eu já, provavelmente no próximo vídeo, já começo a mostrar os carros dessa semana aqui. Sempre a gente mostra com 1, 2, 3 dias de atraso. Às vezes eu consigo receber o vídeo no mesmo dia e aí é na hora que eu tô gravando eu consigo mostrar. Mas se não, eu mostro nos próximos dias os carros que estão rodando essa semana. Quem quiser nos apoiar, embaixo do vídeo tem o botão Seja Membro. Mas não se esquece que no primeiro comentário eu deixo todas as minhas redes sociais. Não se esquece também, vai aparecer aqui na sua tela o canal Thiago dos Reis, que é o nosso segundo canal. Inscreva-se lá também. Quem não é inscrito no Plantão Brasil, não se esquece de se inscrever aqui. E vai aparecer também no final aqui um outro vídeo. Clique e assista mais vídeos. Coisa mais importante no YouTube é assistir o vídeo até o final. Então, parabéns por assistir até o final. E continuar assistindo do mesmo canal. Aí o YouTube fica louco. O YouTube começa a promover o canal que nem louco. É isso. Falou.